Fatos fascinantes sobre os delitos e das penas de Cesare Beccaria. Cesare Beccaria escreveu dos delitos e das penas em 1764, no contexto da Ilustração. A obra revolucionou o direito penal, propondo um sistema mais justo e humano. Beccaria criticou a tortura e a pena de morte, defendendo a dignidade humana. A proporcionalidade das penas é um conceito central no livro, promovendo justiça. Hoje, o pensamento de Beccaria inspira debates sobre direitos humanos e reformas judiciais. Inscreva-se no nosso canal para mais conteúdos interessantes.